Celular no modo avião. Quando tava comigo, o que tava tentando evitar? Será que ainda existe solução? Dá pra confiar na esperança de você mudar? Meu instinto me avisou. Será que eu não escutei? Ou ele que não fala alto? Insistindo nesse amor que só acaba com a gente brigando nesse quarto. E se a gente trocasse de lugar? Se eu fizesse tudo o que você fez? Você aguentaria? E se a gente trocasse de lugar? Se eu fosse egoísta como você, por dia, você aguentaria? Porque você não consegue entender a sensação. Fala nada do que sente. Eu não sou vidente pra te adivinhar. Finge ser maduro o suficiente. Mas sempre que amar é vira, você vem me procurar. Meu instinto me avisou. Será que eu não escutei? Ou ele que não fala alto? Insistindo nesse amor que só acaba com a gente brigando nesse quarto.